Boa noite. O primeiro livro da Booktuber Pam Gonçalves, ou Pamela Gonçalves, como queiro. Essa é a Lombada. É um livro não muito longo, dá para ler em 2 semanas ou até menos. Esse é um resuminho da obra na contracapa. É o livro da Galera Record, na verdade é. É Galera Record. E essa aqui é a autora. Oi, gente, aqui é a Pam. E esse livro aqui é o seguinte. A Pam Gonçalves, ela usou todos os conhecimentos dela de literatura, porque ela, como eu acredito que seja a booktuber mais conhecida do Brasil. Para quem não sabe, booktuber é aquele youtuber que é focado principalmente em livros, no meio literário. E ela tem 2 estantes gigantes lotadas de livros. E ela é daquelas que lê um livro dessa grossura por dia e com vários livros por dia. Então ela usou todos os conhecimentos dela como escritora, como leitora, como booktuber, para escrever a primeira obra dela. Além desse livro, ela já tem mais 3 livros, tanto em parceria quanto sozinha. E a história é o seguinte: é a história de uma estudante chamada Alina. É um livro voltado para o meio acadêmico, para os jovens que estão na idade universitária, na idade de estar na faculdade. E a Alina é uma boa filha, boa aluna, o orgulho da família, uma menina maravilhosa assim para a família, né? E ela vai muito bem em matemática e outras matérias exatas, tanto que ela escolhe o curso de ciência de engenharia da computação. Ela é do interior de Santa Catarina, da cidade de Laguna. Ela vai morar lá em Florianópolis, uma república, né? A chamada República das Loucas, a República dos Loucos, isso. República das Loucuras. E ela, obviamente, o pessoal que mora nessa república é tudo zoado, né? Gosta de festa, gosta de balada, gosta de beber e tal. E ela, Alina, não satisfeita em ser uma boa filha, uma boa aluna, uma menina exemplar, ela quer ser popular, porque infelizmente no meio estudantil, tanto no ensino fundamental como no médio superior, enfim, quem é certinho demais vira motivo de bullying, vira motivo de sarro, de piada. E ela queria afastar-se disso. Ela queria ser popular, ela queria ser paquerada, ela queria ser, enfim, uma menina queridinha no meio acadêmico. Só que ela acabou conhecendo o outro lado. E o nome do livro, Boa Noite, diz exatamente sobre esse outro lado. Só que eu não pretendo, obviamente, dizer o motivo do título desse livro, senão acabarei dando spoiler. Tanto que eu estou comentando somente aquilo que está nas orelhas aqui do livro, né? Só aquilo que está nas orelhas. Então ela descobre drogas, abuso e tal, e ela acaba se unindo a outras meninas para solucionar isso. Então ela acaba descobrindo esse outro lado, e isso a fortalece, isso a desperta para aquela realidade. E como um passarinho que viveu a vida toda numa gaiola e sai no meio da floresta e tenta sobreviver. Pelo menos é isso que dá para entender no livro. É claro que o livro tem defeitos, né? Alguns defeitos eu não pretendo falar sobre eles para o vídeo não ficar longo demais, mas eu pretendo falar sobre 5 lições que eu tirei do livro e o que eu quero compartilhar com vocês. Na verdade, são 5 conselhos para que você possa, de acordo com o que está escrito aqui, com esses bolsinhos aqui, você possa colocar em prática na sua vida. Eu ficaria muito feliz se a própria Pam Gonçalves assistisse esse vídeo, comentasse e, enfim, dissesse a sua versão, como autora do livro, o que ela quis transmitir por meio desse livro, tal, dando a sua opinião sobre a resenha, enfim. E o primeiro conselho que eu daria diz respeito a você dar um bom testemunho no local onde você estuda. Ou seja, você tem que ser um estudante exemplar, sim, e estar atento a todas as dificuldades, todas as tentações do meio estudantil, não sendo ingênuo demais, mas ao mesmo tempo mantendo as suas convicções, mantendo o seu foco em Jesus, como eu, no caso, sou evangélico. Eu tento transmitir aquilo que acredito, minha fé, por meio dos meus livros. Para quem não sabe, já tenho 13 livros publicados no Clube de Autores. Eu deixarei o link aqui embaixo para você dar uma olhada. E encorajar a própria Pam Gonçalves e outros escritores, booktubers, para que também façam o mesmo, dê uma olhada nos meus livros e tal. E compartilhem experiências comigo a respeito disso. Então, primeiro conselho: dê um bom testemunho no local onde você estuda.
E como em todos os vídeos resenhas que eu tenho gravado, ultimamente eu cito, menciono textos bíblicos para enfatizar aquilo que eu digo, a impressão que eu tive do livro. E primeiramente eu quero comentar, ler o texto da primeira carta de Pedro, capítulo 3, versículos 13 a 17, para que você possa ter uma noção do que Deus espera de cada um de nós, de você, caso você seja estudante. Então, para que você possa saber se comportar no meio estudantil sem deixar de lado o seu bom testemunho. Ou seja, a Lina poderia muito bem ter usado isso, né, para sobreviver no meio estudantil, mas enfim, lendo o livro você perceberá isso. Mas é 1 Pedro 3, capítulo 3, versículos 13 a 17, diz assim: E qual é aquele que vos fará mal, se fordes zelosos do bem? Mas também, se padecerdes por amor da justiça, sois bem-aventurados, e não temais com medo deles, nem vos turbeis. Antes, santificai o Senhor Deus em vossos corações, e estais sempre preparados para responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir a razão da esperança que há em vós, tendo uma boa consciência, para que naquilo que falo mal de vós, como de malfeitores, fiquem confundidos os que blasfemam do vosso bom porte em Cristo. Porque melhor é que padeçais fazendo bem, se a vontade de Deus assim o quer, do que fazendo mal. Eu estou lendo nessa Biblinha aqui, que é a Biblinha dos Gideões Internacionais, que é só o Novo Testamento, só os Provérbios. E eu gosto dessa tradução. Se você não entendeu aquilo que eu acabei de dizer, é só você ler esse mesmo texto, as referências que deixei aqui embaixo, em uma Bíblia com linguagem mais moderna. Então, e o segundo conselho que eu dou é de que você possa, com base nesse livro, né? O segundo conselho que eu dou, para quem não sabe, eu tenho 43 anos, tenho idade de ser pai da maioria de vocês que está assistindo esse vídeo agora. E o conselho que eu dou é, o segundo conselho no caso, afaste-se das más influências e das más companhias. Ou seja, se você tem uma essência, se você tem uma pessoa exemplar e não está satisfeito com isso, procure, com medo de não ser popular, com medo de ser zoado na escola, com medo de sofrer bullying e tal, procure se aproximar de pessoas que estão no mesmo barco que você, que estão na mesma situação que você. Sabe aquele colega que está lá no canto, isolado, sozinho, sem amigos? Lá no fundo, ou então lá na frente, pessoalzinho de ocrinho e tal, que no meio estudantil chamam de CDF, e Caxias e tal. Faça amizade com eles. E unidos vocês são muito mais fortes. É igual aquele movimento mencionado aqui, Vamos Juntas. A mulher que não tem coragem de sair sozinha na rua por medo de sofrer alguma violência, ela sai com uma amiga. Então, deu origem a esse movimento chamado Vamos Juntas, tal, para elas sempre saírem juntas, para evitar qualquer tipo de ataque, né, qualquer tipo de ação violenta por parte de algum safado. Então, faça o seguinte. Se você tem medo de ficar sozinho, tem medo de ficar isolado na escola, faça amizade com quem também se sente sozinho, se sente isolado, com quem sofre bullying. Com certeza essa pessoa ajudará você. Se você estiver passando por esse problema de bullying, né, de falta de amigos e tal, essa pessoa ajudará você a enfrentar isso, porque talvez a situação dela seja pior que a sua. Então, com base nisso, o conselho que eu dou para você se afastar das más influências, das más companhias, tá lá no Salmo 1, que diz assim: Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo, e as suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Por isso os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos, porque o Senhor conhece o caminho dos justos, porém o caminho dos ímpios perecerá. Portanto, não tenha medo de ficar aparentemente sem amigos ou de ser impopular na escola. É importante que você se faça amizade com as pessoas certas. O terceiro conselho que eu dou, com base nesse livro, é: saiba recuperar-se dos traumas. Porque este livro fala sobre abuso, fala sobre estupro, fala sobre bullying, fala sobre uma série de barbaridades. E você tem que saber superar tudo isso. Você tem que buscar em Deus, porque somente Ele pode fornecer para você tudo que você precisa para superar tudo isso. Você pode até se buscar amizades, tal,
Mas tem que ser amizades que tragam algo bom para você, não armadilhas, né? Porque muitas pessoas com as quais você se aproxima acabam se tornando armadilhas, acabam deixando você em uma situação ainda pior, levando você para coisas piores, quando dão a morte. Então, busque em Deus a força necessária para superar qualquer tipo de trauma, seja estupro, seja a morte de um ente querido, seja um rompimento de um relacionamento, qualquer coisa, por pior que seja, busque em Deus a força necessária, porque somente Ele é capaz disso. Então, com base nisso, eu gostaria de passar para vocês o que Jesus diz lá em Mateus, no Evangelho de Mateus, capítulo 5, no final do Sermão do Monte, Mateus 5, versículos 10 a 12. Porque Jesus é não somente por ser filho de Deus, mas também porque ele morreu por nós, ele, mesmo sendo perfeito, se entregou a si mesmo por nós. Por aqueles que não mereciam, nenhum de nós merece a salvação, mas ele fez questão de se entregar a si mesmo por nós. Portanto, ele é a melhor pessoa do universo capaz de nos ensinar a respeito de superação, a respeito de vencer qualquer tipo de trauma, qualquer tipo de barreira, enfim. Jesus diz assim, Mateus 5, no final do Sermão do Monte, versículos 10 a 12. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem, perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque grande é o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. E o quarto conselho que eu dou, com base no livro, com base nas minhas experiências: não seja rebelde, porque a rebeldia leva à destruição, leva à morte. Se você é um bom filho, uma boa filha, se você agrada seus pais, honre seus pais. Por mais que seus pais tenham defeitos, por mais que seus pais tenham problemas, por mais até que seus pais sejam hipócritas, se seus pais não dão testemunho, não dão exemplo, seja luz na sua casa, seja luz na sua família, dê o exemplo para seus pais, irradie a luz de Cristo para no meio da sua família, no meio das pessoas com as quais você convive. E seja a luz onde você estuda também. No meio acadêmico, se o meio acadêmico é cruel, é desumano, como aqui nesse livro parece demonstrar, seja a luz, seja a sal. Existem muitos grupos de evangelismo, grupos cristãos, como a ABU, a Aliança Bíblica Universitária, existe o FIRE Universitário, existem vários outros movimentos de evangelismo de estudantes, como Mocidade para Cristo, como a PEC no caso das crianças, enfim, existem muitos movimentos no meio estudantil para atrair as pessoas para Cristo. Faça parte desse movimento, ou então, se sua faculdade, universidade, o local onde você estuda não tiver nenhum desses movimentos, seja a luz no meio dos seus amigos, no meio dos seus colegas, e transmita os valores do Evangelho de Cristo para eles. E a rebeldia, praticamente o oposto disso. A rebeldia só leva à destruição, leva à morte, leva a decepções, frustrações. Não adianta nada você ir para uma balada para fritar na balada, tomar balinha, beber até cair. Aí, quando no dia seguinte você está destruído, está destroçado. Porque o prazer de um momento pode levar você à morte. Já o prazer de viver de acordo com a vontade de Deus leva você à eternidade. E com base nisso, eu quero ler o texto de Efésios, capítulo 6, a carta de Paulo aos Efésios, capítulo 6, versículos 1 a 4, falando sobre o relacionamento de pais e filhos. Capítulo 6, de 1 a 4. Vós, filhos, sede obedientes a vossos pais no Senhor, porque isso é justo. Honra teu pai e tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e vivas muito tempo sobre a terra. E vós, pais, não provoqueis a ira a vossos filhos, mas criai-os na doutrina e a admoestação do Senhor. E, finalmente, o quinto e último conselho, com base nesse livro, com base nas minhas experiências, reconheça que sem Deus você não é nada, porque não adianta nada você achar que pode, que tem, ainda que você tenha alguma capacidade, algum talento, alguma esteja acima da média em algumas coisas, você tem que ser humilde. O próprio Jesus, quando veio este mundo, ele deu exemplo de humildade, lavando os pés dos próprios discípulos, ele não sendo Deus, fazendo parte da Trindade, fazendo parte enfim, sendo Deus.
ele não hesitou em sujeitar-se, lavando os pés dos seus discípulos e muito mais, colocando assim, em nosso lugar na cruz, morrendo por nós, dando sua vida em nosso favor. Então, para encerrar esse vídeo, esses conselhos pelo menos, eu quero ler lá Provérbios capítulo 3, versículos 5 a 8, para que nós possamos deixar nossos, submeter nossos sonhos, nossos projetos, nossos desejos, enfim, tudo, nossas vidas, nossa mente, até mesmo nossa carreira profissional, nossa carreira estudantil, submeter à vontade de Deus, porque somente Ele, por ser eterno e nos conhecer desde que nós nascemos, sabe o que é melhor para nós. Provérbios 3, de 5 a 8 diz assim: confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos e ele diretará as tuas veredas. Não seja sábio a teus próprios olhos. Teme ao Senhor e aparta tudo mal. Isso será saúde para o teu âmago e medula para os teus ossos. E para encerrar, eu gostaria de pedir a você, Pan Gonçalves, se você estiver assistindo esse vídeo, aproveite e leia esse aqui também. Porque eu ficaria muito feliz se você lesse esse livro. Esse é o meu livro mais recente, Coragem para Renunciar, a história ambientada em Portugal. Inclusive tem vários, os diálogos aqui dos personagens portugueses são do vocabulário de lá. Enfim, eu testei se gostará muito desse livro. E se você não gostar desse livro, tem outros aqui na lista aqui embaixo que você pode gostar. Enfim, assim como eu li o seu livro, gravei esta resenha, eu ficaria muito feliz se você gravasse resenha de algum livro meu, pode ser esse aqui, pode ser qualquer outro. Eu deixarei, inclusive na tela final aqui, a resenha que eu fiz do meu próprio livro. Então, se você gostou desse vídeo, curta, compartilha, são os favoritos, inscreva-se no meu canal. E Pamela Gonçalves, parabéns pelo livro, espero que os próximos sejam ainda melhores. Que Deus abençoe e até depois, se quiser.